Zo, no. Ele tá armado. Que isso, mano? Da onde surgiu isso? Desbloqueie melhorias de jogador com pressione E para imobilizar um. Você viu que eles finalmente pegaram o cara e a garota? É, eles. Quem tava naquele carro? Isso é uma bagunça. Quanto tempo vamos ter que ficar aqui coçando saco? Não sei. Posso falar com os caras no final. Mierda. Que isso? Eu morri. Se andar agachado
é mais lento, porém silencioso. Como, velho? Até eu assustei. Ah, ali, velho, eu não vi. Tem nada nessa jossa. Aqui, vem, Ellie. Ok. Vamos. Isso. Quase lá. Quase lá. Tem mais um. Esses cartazes estão em toda parte. Eu assisti logo antes do surto. Você assistiu? Ele estripa ela no final? Ninguém é estripado. É um filme para adolescentes.
Então quem fez você assistir isso? Eu não sei. É essa merda de caminhão? Tá, é só abaixar a cabeça. Não. Certo. Continue. 20. 25. Até parece. Eu juro. Você tem 25 latas de bacon? Bom, 24. Acabei de combinar isso. Mas você tem 24 latas de bacon. Armado militar no hotel, passado. Eu e o Rubem encontramos e dividimos tudo entre nós. Essa merda aí tá boa. Quando é que vai fazer mais? Por quê? O que você acha? Eu quero. Claro que quero. Ah, eu salvei você daquele salvador semana passada. Vou pensar. Devia ter deixado você morrer. Eu faço um pouco pra você para a porta. Merda! Escopeta de repetição. Munição de escopeta. 4. Carregado. 10. De reserva. Vai pagar por isso! Vou fazer bomba de fumaça. Caramba, não sei o que fazer, poxa. Thank you.
Não sei o que eu tenho que fazer aqui não. Pode. Uai, não é por ali não? O meu jogo bugou na tora. Vem, ele. Que droga!
Deixa ele em paz. Calma, filho. Muita calma. Tudo bem. Eles não são bandidos. Abaixa a arma. Cara, você bate com força. Bom, eu tava tentando te matar. É, achei que você também era um deles. Então eu te vi. Você não percebeu? Não aceitam crianças aqui. Sobrevivência do mais forte. Tá sangrando. Ah, não é nada. Sou o Henry. Esse é o Sam. Achei que seu nome fosse Joel. Ellie. Tem quantos com você? Estão todos mortos. Ei, não sabemos isso. Tinha um monte deles. Alguém teve a brilhante ideia de entrar na cidade e procurar suprimentos. Aqueles idiotas estavam de tocaia. Nos dispersaram. O que importa agora é sair dessa merda. Podemos nos ajudar. Ellie. Segurança em números e tal. Ela tá certa. Podíamos nos ajudar. Temos um esconderijo perto daqui. Não, seria mais seguro conversar lá. Só que aqui tem bem mais conteúdo. Sigam-me. Desculpe pela arma. Tudo bem. Provavelmente eu faria a mesma coisa. De Harper. Sério? Dizem que lá acontecem umas coisas horríveis. Menina, sai da frente. Temos que tomar cuidado. Estamos perto de uma das áreas de atenção deles. É só você e a sua filha? Não somos parentes. Somos tipo... Prometeu uma pessoa que cuidaria dela. Ah, eu entendo isso. Esse trem aqui é muito bom, velho. Eu deixei um pra trás, eu não acredito. Tem muito item. Olha isso. Acho que a Ellie gostaria disso. Já tá pegando até os livros pra ela. Peraí, todo mundo quieto. Afastem-se das janelas. Eles já foram. Cara, essa merda de caminhão está nos perseguindo desde que chegamos nessa maldita... Sam, o que está fazendo? Nada. Joga isso fora. Minha mochila está praticamente vazia. Qual é a regra sobre pegar coisas? Está muito leve. A regra? Qual é? Só pegamos o que precisamos. Isso mesmo. Agora vamos. Esse lugar é muito longe? Estamos perto. Bem perto. Caçadores. Merda. Você achou? É claro. Nada. Parece...
Parece que alguém esteve aqui, mas já saiu faz tempo. E onde estão os outros? Eles queriam dar mais uma olhada para garantir que não passe nada. Tá, fica de olho ali. Eu vou dar uma olhada nessa área. Nada mal, coroa. Vamos. Subam no caminhão. Ah, mano, já viu a gente? Tem certeza que é seguro tão perto deles? Tem a chave. Onde conseguiu isso? Eu tenho deles. Agora ele não vai sentir. Entrem todos. É aqui atrás. Então... quantos anos você tem? Eu? 14. Quantos anos você tem? Ah, a mesma idade. Ah, então você tem 14. Quase. Tá bom. Eu tenho. Chegamos. Bem-vindo ao meu escritório. Há quanto tempo estão escondidos aqui? Alguns dias. Mas achamos um pouco de comida. Toma. Mirtilo. Achei um estoque deles. Quer um pouco? Não. Ei, cara, relaxa. A gente tá seguro. E por que não foram embora? Esperando a oportunidade certa. E? Toma. Dá uma olhada nisso. Olha esses filhos da puta. Todos os dias se reúnem lá embaixo, protegendo aquela ponte. De noite, só sobra um bando de esqueletos. Depois do pôr do sol, é a nossa chance. Sem a maioria deles... passamos sem que nos vejam. Pode ser. Ah, vai dar certo. Com certeza vai. Nossa. Tá pronta? Peraí. O medo. Já faz um tempo que aquele garoto deu um sorriso. Com certeza, isso não ia entrar na minha boca. Ela nem parece incomodada com tudo isso. É horrível. Tá pronta. Aonde estavam indo?
Ouvi falar que os vagalumes têm uma base no oeste. Vamos nos alistar com eles. É engraçado? É que parece que tem muita gente apostando tudo nos vagalumes ultimamente. É, talvez tenha um motivo para isso. Então não sabem onde eles estão e vão arrastar ele pelo país para encontrá-los? Ah, quer saber? Quem sabe eu me preocupo com meu irmão e você com a sua garota. Calma. Também procuramos os vagalumes. Chegamos. Tem uma estação de rádio militar abandonada saindo da cidade. Os sobreviventes do nosso grupo têm que nos encontrar lá, amanhã. Se você e a garota quiserem vir, vai ser essa noite. Acho melhor descansarmos. Eu não tô lembrando, amor, os negócios que acontecem direito. Ele disse que é hora de ir. Ela tendo... Agora vamos andar rápido, tá bom? Não importa o que aconteça, gruda em mim. Que nem cola. Que nem cola. Que nem cola. Beleza? Beleza. Certo. Todos prontos? É. Ok. Bom, não se afastem, tá? Já fez isso antes? Aham. Reconfortante. Relaxa, velho. Espero que você saiba o caminho. Pra ela? Animada, era só um e olha lá. Então, a campanha costuma ser só um. Tá bom, né? Bom, vamos tentar acabar com eles em silêncio. Ei, vou fazer o que você disser. Ok. Ei, como você tá? Tentando me esquentar. Como estão as coisas aí? Matamos uns infectados, mas não há sinal dos intrusos. Porra! Mano, por quê? Agora ferrou a porra toda. Cuidado! Me dê a cobertura! Dá cobertura! Beleza! Tá tudo bem, cara. Ah,
Tá, conseguimos. Preparou nada. Ajuda aqui. Certo. Tá pronto? Vamos! Espere, espere. Ei! Eles estão aqui! Peguei eles. Vamos, gente. Fiquem de olhos abertos. Ainda não saímos dessa bagunça. Dá uma olhada. Tudo bem. Sam, vamos lá. Tá bom, vamos. Ótimo. Vamos. Merda. Rápido, rápido. Ah, vai foder pra mim. Peguei você. Ah, é, se fuder. Bom, temos que levantá-lo. Sinto muito. Vamos embora. Quê? Que isso? É ridículo. Ei, agora. Mas que droga. Nossa aí? Senhora. Merda. Mais uma vez. Ela pulou. Ficamos juntos. Olha o que é que essa menina fez, velho. Munição de pistola 9mm. Munição de pistola 7. Carregado 0. De reserva. Logo, vai! Eles vão escapar! Corre! Ah, não! Sai!
Quantas balas você ainda tem? Vão nos matar! Que outra opção a gente tem? Vamos pular! Não, é muito alto e você não sabe nadar. Vou empurrar você pra cima e você corre. Nossa. Me mantenha flutuando! Ellie! Não, fodeu. Ellie! Como ela pulou? Ela pulou na água. Não tinha caminho. E ela que encorajou ele. Ainda falou, não, você não sabe nadar. Uai, o que aconteceu? Henry, ele tá acordado. E você? Estamos vivos. Tá. Viu? O que eu disse, hein? Ele tá bem. Tá tudo bem. Sabe, foi o Sam que viu vocês. Tinham se molhado pra caramba quando... Qual é seu problema? Ei, whoop, Harry! Pra tudo trás, bem? Ei! Ele tá irritado, mas não vai fazer nada. Tem certeza? Pare! Joel! Ele nos deixou lá pra morrer. Não. Vocês tinham uma boa chance de sobreviver. E conseguiram. Mas voltar por vocês significaria arriscar a vida dele. Afaste-se. Se fosse o contrário, teria voltado pra nos buscar? Salvei vocês. Ele também me salvou. A gente ia se afogar. Tá tudo bem. Eu tô bem. Sabe, ainda bem que nós vimos vocês. E a torre de rádio fica do outro lado desse penhasco. Ok, o lugar vai estar cheio de suprimentos. Vai ficar feliz por não ter me matado. Vamos fazer uma busca nessa área, ver o que encontramos. Isso foi intenso. Tudo bem? Tá. Vamos procurar a torre de rádio. Você confia nele? Sim, confio. Ei, não se preocupe. Já estamos bem. Ei. Você tem que acreditar em mim, Sam. Tá bem? Claro. Ei, pode ser que tenha alguma coisa naquele barco lá. Eu sou macaco velho. Fique de olhos abertos. Bom, é meio diferente na água. Um passo de cada vez. Não achei foi nada nesse barco. Não posso ir por aqui. Por um segundo, pensei que você fosse atirar. É, eu quase atirei. Tudo bem com eles. Acho que é bom que eles estejam aqui. Acho que tem razão. Ei, Ellie! Acho que encontramos algo.
Vamos ver o que é. Ei, acho que isso chega até o outro lado. Me ajuda com isso. Ok, ao mesmo tempo. Vamos resolver. Vamos, crianças, vão! Certo, vamos lá. Você entra. Certo. Apaguem as lanternas. Sam, não... Opa. Alguém finalmente aprendeu. Joel, a gente devia ver o que tem aqui. Ok, vou olhar desse lado. Se você abrir isso, posso rastejar pro outro lado e abrir a porta. Ah, eca! Que rato grande! Cinquenta, é isso aí. GRG. Pode sair por aqui? Emperrada. Bom, não sei nadar. Somos dois. E aí? Você. É isso aí. Vamos lá. É, tá funcionando. Vou dar uma olhada. Fique atento. Thank you.
Amor, se fizer barulho, você já sabe, né? Não sei onde é que eu tenho que levar ela. Quero sair logo desse lugar. Vê se o gerador ainda tem combustível. Nada. Tô impressionado com vocês. Já somos profissionais nisso. O que é isso? Você acha que tem gente ali dentro? Talvez. É um tipo de alarme. Não escuto nada. Alguém morava aqui. Parece que não mora mais. Quem ficaria aqui? Bom, alguém pensou que podia manter um lugar assim seguro. Um escopeta, não. Sam, fique perto daqueles poços ali. Tá bom. Preparado? Certo, vamos lá. Harry, você viu isso? Vamos fazer silêncio, ok? Tá
Munição de nitro, 2. Carregado, 6. De reserva. Trem de melhoria de arma aqui, pô. Quantas horas aí, ó? Sabemos o que aconteceu com essas pessoas. Havia um instalador. Quer dizer que eles se foram faz tempo. Vamos continuar. Só podemos esperar que não haja mais deles. Incerto, eu sei. Nossa. Munição de nitro, 2. Escopeta curta. Munição de escopeta curta, 2. Carregado, 4. De reserva. Ei, você acha que isso leva pra fora? Pode ser. É muito alto pra subir. Talvez haja um outro jeito de chegar lá. Você está bem? Tá. Sim, tudo bem. Fui eu. Acho que acionei algum portão de segurança. Henry, vê se levanta isso. Então, isso é estranho. Tá. Eu sei, é sempre assim. Estão dois! Quê? Essa coisa não se mexe, cara. Vai, sai daqui! Sam? Não saia de perto. Ei, temos que sair daqui! Proteja ele! Oi! Vamos ficar bem. Sim. Bom, galera, acho que a gente vai ficando por aqui e depois a gente continua mais. Valeu. Salvar aqui. Escrever os dados. Uma saída, tá? Opções em sair para a área de sim.